Hoje nós fomos escolher a primeira bonequinha da nossa filha. E foi a coisa mais linda, gente, ela escolhendo qual ela queria, olha só. Nessa loja tinha muitas opções de boneca, muita mesmo. E ela foi olhando de um em um pra escolher qual ela queria. Essa aqui é a parte mais fofinha, que foi quando a gente chegou em casa para abrir a bonequinha para entregar para ela. Olha só a reação dela. Ela foi logo enchendo a neném dela de muitos beijos e carinhos. E é esse o vídeo de hoje.